Boa tarde. Eu sou Paola Tucunduva e agora começa o programa Alma do Negócio. Nosso tema hoje é sustentabilidade. Para contar um pouco sobre esse assunto, eu tenho aqui no estúdio, ao vivo, comigo, Thieme Yamashita. Ela é uma estrategista social, uma grande especialista, professora e grande conhecedora do tema sustentabilidade, responsabilidade social, e ela vai contar tudo sobre isso. Thieme, obrigada, seja bem-vinda. Muito obrigada. Para começar, queria que você me contasse qual que é o conceito de sustentabilidade que você trabalha. Eu trabalho o conceito de uma forma simplificada. Uhum. Perenidade. Né? Para a gente entender que sustentabilidade é a continuidade. Então, fica mais fácil do entendimento e aí fica mais fácil a prática. Muito legal. Então, eu acho que esse ângulo simples que a Thieme traz da sustentabilidade é algo fundamental, porque algumas vezes as pessoas têm complicado um pouco o conceito de sustentabilidade e isso às vezes assusta a pequena e média empresa. Então, eu queria saber, Thieme, se é possível uma empresa pequena implantar um projeto de sustentabilidade. É possível com conhecimento. Quando tem uma pessoa que tem um conhecimento do conceito de sustentabilidade, vai transmitir esse conhecimento para os colaboradores, para as equipes, e daí fica fácil. Aí todo mundo consegue fazer, né? Não é um bicho de sete cabeças, ele é simples. Eu queria que você me contasse um pouquinho sobre o projeto Motainai. Que você me conta um pouco qual é o conceito, o que significa Motainai e qual é o projeto que você trabalha. Então, é uma expressão que tem a ver com desperdício, Motainai. Uhum. E qual a relação disso com sustentabilidade? Na cultura japonesa, sempre que alguém desperdiça alguma coisa, está desperdiçando, fala-se Motainai. Mas o sentido não é simplesmente, ai, que desperdício, que dó, né? Não é nesse sentido. Ele é isso, essa comida, ou este material, ou este recurso, ele é uma coisa valiosa. Uhum. Precisou da natureza ter trabalhado muito para aquilo, de pessoas também para desenvolver aquilo, para poder trazer, no caso do cultivo, né, de cultivar, depois alguém transportar, até aquele alimento chegar ali, ou aquele recurso estar ali. Então, olhando toda esta cadeia, com um olhar de gratidão, é que eu não posso desperdiçar. Uhum. Eu tenho que aproveitar ao máximo, respeitar, né? Então, ele tem um sentido de não desperdiçar. Por quê? Porque eu respeito e eu tenho gratidão a estes recursos. Eu acho interessante, né, essa questão da Thieme trabalhar sustentabilidade junto com o conceito oriental, conceito japonês, que eu acho que isso é um diferencial. Eu, quando tive a oportunidade de iniciar trabalhos em relação à qualidade total, eu iniciei com um conceito, na época, Fundação Cristiano Ottoni, e todo o conceito japonês de Kaizen e da qualidade total como uma missão e um conceito maior, né? E isso me ajudou muito a aprender esse conceito. Então, eu queria saber como é que, na prática, você trabalha o projeto Motainai dentro das empresas? Então, a primeira fase é justamente essa conscientização, para que as pessoas entendam o conceito Motainai, que é justamente do não desperdício, com o olhar da valorização. E a partir dali, a gente conta história, explica, fala um pouquinho sobre a cultura japonesa e tudo mais. E a partir dali, ele traz para o dia a dia dele. Uhum. Ele entende, agora que eu entendi o conceito, aí eu pergunto: nós estamos desperdiçando alguma coisa em algum lugar? Dentro da empresa? Isso. Aí tem um tipo de um relatóriozinho, assim, né? Com várias áreas, e aí todo mundo faz uma reflexão. Se é por setor, consegue fazer um levantamento. Mas é rápido, é uma coisa imediata. Uhum. Uma vez que eu entendi o conceito, eu não preciso ficar procurando. Eu identifico, eu já sei, olha, tem desperdício aqui, tem desperdício ali. E ali, a partir da troca com o grupo, consegue-se encontrar novas soluções, né? Uma forma de otimizar. E o diferencial é que não é um projeto em que uma pessoa sozinha pensa. Uhum.
Nós, a partir de agora... Você já faz uma construção com toda a equipe, com todas as pessoas da empresa. A grande vantagem é o comprometimento. Uhum. Porque a dificuldade de montar um projeto é fácil. O difícil é fazer as pessoas cumprirem ele. Quando você já constrói junto com as pessoas, elas passam a se sentir parte daquilo, né? Responsável. Exatamente. Olha só que interessante. Você que está nos acompanhando, esse programa é ao vivo. Então você pode mandar a sua pergunta para a Tiemi responder direto aqui do estúdio da Just TV. Basta você colocar. Aí embaixo na tela você está vendo dois campos. Um para você pôr o seu nome e um para você mandar o seu comentário, a sua pergunta e clicar em enviar. Importante preencher os dois campos e mandar sua pergunta para ela responder ainda durante o programa. E aí eu queria que você trouxesse alguns cases de empresas que você implantou o projeto Motainá e quais foram os resultados. Tem casos assim interessantes. Fiz numa creche e eles já faziam a separação dos alimentos orgânicos, mas eles não tinham o que fazer com, por exemplo, o lixo orgânico. E é uma creche, então produzia muito lixo orgânico, muito. E, só que não fazia nada, jogava... Fora. Tudo, era separado até, mas depois ia tudo junto. E aí, depois de um tempo... isso incomodou. Até então não tinha incomodado eles, mas depois do entendimento do Motainá, incomodou. E aí os próprios funcionários falaram, a gente está incomodado com isso. Foram pesquisar, encontraram um tipo de uma máquina que faz adubo, né? Mas é um tamborzão assim, que faz que já é próprio para isso, e que eles conseguem transformar todo o alimento, toda aquela sobra, aquele lixo orgânico, em adubo. E lá já tem uma horta. Só que eles tinham que comprar adubo fora para a horta. E agora eles conseguem produzir esse próprio adubo. Mas veio de uma iniciativa deles mesmo, de identificarem... Então não é difícil implantar uma iniciativa como essa, não, né? É. Porque eles querem fazer a coisa acontecer. Eles querem fazer a coisa acontecer. Eles mesmo, algum outro, de outra empresa, falam assim, puxa vida, por que a gente tem que preencher tanto formulário e tem tanto papel? Quando, em vez de uma pessoa ficar investigando para descobrir, não. Foi a mesma coisa. Foi feito o workshop, eles entenderam o conceito, e aí o desafio é, eu gostaria que vocês identificassem pontos de desperdício. Aí começaram a aparecer, olha, no meu departamento tem tal ponto de desperdício. Aí o outro falou, no meu departamento também tem tal ponto de desperdício. Aí eles se perguntaram, por que será que a gente precisa fazer isso? E se a gente eliminar tal etapa e se facilitar, simplificar? O que eles descobriram é que, pensando com o conceito do Motainá, a gente pode simplificar. Entendi. E simplificando... economiza muito tempo, economiza recurso de papel, facilita as coisas. E muitas coisas eram feitas de forma mecânica, sempre foi feito assim. Então nunca parou. Ninguém se pergunta por que fazemos assim, né? E é um momento em que se pensa junto, em que está todo mundo reunido. Isso facilita muito. E eu ia falar isso. Eu acho que, vamos dizer assim, uma consequência desse trabalho deve ser uma melhoria na comunicação entre as pessoas da empresa, o que hoje em dia tem sido um grande desafio, né? E uma outra coisa, Tiemi, que eu queria entender. Uma das coisas que eu vejo é a primeira ação que se implanta dentro de uma empresa normalmente é a coleta seletiva. E aí as pessoas vão numa loja e compram aqueles tambores. Vermelho, amarelo, azul e... não sei se é verde ou cinza, né? Que é um para plástico, papel. E todas as vezes que eu tenho um resíduo na minha mão, eu olho para ele um papel de bala. Isso é plástico, isso é papel ou isso eu tenho que jogar no lixo comum? Tem que jogar no lixo. Um copinho de iogurte sujo. O que, que eu faço com isso? Então eu me pergunto, será que dividir em plástico, alumínio, papel e lixo orgânico é a forma mais inteligente de implantar e de comunicar isso para as pessoas? Então, eu sempre falo, nos projetos de sustentabilidade, muitas das pessoas falam, coleta seletiva é uma coisa que não dá certo, e as pessoas reclamam. Tentamos implantar no prédio, tentamos implantar na empresa. E por que, que não deu certo? Porque fez de fora para dentro. Fez o caminho mais fácil. Ao invés de pegar, trabalhar a conscientização, o entendimento e o processo completo a partir das pessoas, simplesmente compra o lixo e acha que isso vai resolver então, a implantação. E não é. Na verdade, nem precisa. Se eu trabalhar a conscientização das pessoas, não precisa do lixo. Elas vão separar.
Elas vão saber. E isso também é uma preocupação que as pessoas têm hoje, é para onde vai? Uhum. E dentro do projetinho precisa ter isso. Então, quando as pessoas, as próprias pessoas estão mobilizadas, estão entendendo, elas também têm essa preocupação e também encontram os fornecedores. E muitas vezes, se você vai encontrar um fornecedor que tem um sistema para separar o plástico, o papel, desde que eles estejam limpos e realmente sejam possível de reciclagem, às vezes é melhor você fazer a separação daquilo que é reciclável e daquilo que é lixo comum, e depois o próprio receptor desse material vai separar a plástico, muitas papel, vezes, né? É assim que é feito. É. Eles falam, eu falei, mas por quê? A gente não tem que separar? Eles falam, não, muita gente separa errado, a gente tem que separar de novo. Tudo então, de se novo. Trouxer, mas o importante é que ele tenha um fim. Uhum. Muitos também param de separar, porque eles falam, ah, junta tudo, depois eu deixo de separar, né? Então, tem que haver uma preocupação completa, do ciclo completo, para poder implantar. Senão, não é só colocar as latinhas coloridas para os outros verem. Tem não que ser resolve, de dentro. Né? Não, tem que ser de dentro. E aí eu queria... Uma outra dúvida que eu tenho. Uma vez eu li que, por exemplo, reciclagem de papel. É mais ecológico você ter uma produção que reduza todos os desperdícios e usar o papel pela primeira vez, desde que seja esse papel ecológico, do que muitas vezes a reciclagem. Porque o que se gasta de água e energia elétrica, às vezes acaba custando mais caro do que um processo bem pensado. E eu fico me perguntando também, a água que eu vou usar para limpar um copinho de iogurte, por exemplo, será que... qual é o caminho melhor? É gastar a água e reciclar o plástico? Ou talvez seja melhor economizar e não usar plástico quando possível? Então, muita gente tem essas dúvidas. O caminho que eu falo, bem no sentido de simplificar, é usar menos. Uhum. Usar menos é o melhor. Usar menos. Então, eu vou usar o papel reciclado do que o papel branco. Independente se você vai usar o papel branco ou reciclado, eu sempre dou a dica. Dobre a folha de sulfite em 4. Porque aí você consegue usar... Você vai transformar um... Porque se... vou pegar uma anotação. Pega uma folha de sulfite, escreve no meio, escreve só um pouquinho no começo, e o resto fica... Depois do Motainai, todo mundo consegue identificar os espaços em branco. Uhum. Que você não está olhando. Entendi. E eles começam... Olha que desperdício, espaço em branco. Por quê? Porque nós estamos acostumados. Dobra a folha em 4. Você vai otimizar muito mais ela. Olha que interessante. Nos meus cursos também. E na impressão, imprimir frente e verso. Frente e verso. Usar folha de rascunho. Diminuir o tamanho da letra também. Se não é um documento. Até nos relatórios ou nas cartas que se mande. Para que ficar colocando tanta coisa? Uhum. Né? Seja mais objetivo. Nos e-mails também. Eu acho que são formas. Para que... Né? Você lê? Algum perguntou para você lê os relatórios? Não, eu não leio, eu só leio tal parte. Então, por que eu fico gastando todas aquelas folhas? Para imprimir tudo aquilo. Porque não faz um resumo e aquilo que a gente não faz usa. Online, aí são formas. As pessoas também falam dos copinhos de água. Os copinhos de água e tal. E eu falo, olha, quando a gente toma consciência, a gente muda a nossa atitude. Independente da empresa estar ou não oferecendo isso ou aquilo. Começa a usar a garrafinha. Começa a usar a sua própria caneca. Caneca. É uma... Tem várias formas, colocar o nome no copinho de plástico. É individual. Né? Muito é uma legal. Atitude individual, que não depende do outro. Você que toma a atitude. Incrível. Nós temos aqui uma pergunta e aí nós temos um intervalo para o segundo bloco. O Carlos Vieira, ele pergunta, você faz projetos e dá cursos dentro das empresas? Sim. Sim, exatamente. É isso que eu faço. Dentro do projeto de sustentabilidade, a primeira parte é conscientização. E ele entra na parte de cursos e treinamentos, que é o que eu faço. Treinamento para os líderes, para as lideranças, empresas que querem implantar um projeto de sustentabilidade, precisa preparar os líderes, porque eles vão ser os multiplicadores. E aí eu entro justamente nessa fase. Muito bacana, adorei esse tema. Nós vamos fazer um rápido intervalo comercial e na volta nós vamos falar de um modelo inovador de treinamento, como fazer a diferença dentro das empresas. Nós já voltamos. Música.